Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou no local, certo? Tá? Vou estar entrando aí. Vocês devem ter visto o vídeo durante o dia aí, que é o vídeo anterior, certo? Que eu fui fazer a abertura aqui no local, tá? E eu escutei um barulho dentro do local, certo? Não consegui fazer a abertura direito, entrei. Vocês viram que foi corrido ali. Depois que eu voltei e fiz a abertura, cara, impactante ali, certo? O sentimento também é muito forte aqui, certo? Como vocês podem ver aí o fundo, ok? É onde eu gravei pela primeira vez no canal, correto? Como eu disse no vídeo anterior, certo? E tem uma estrada aqui ao lado onde muitos acidentes já aconteceram, trágicos, certo? Que eu acredito que possa estar influenciando aqui o local, certo? Apesar de um passado que já existiu aqui, tá? De muitas coisas já, eu já, pessoal, cara, foi meu primeiro vídeo aqui no canal, tá? Escola abandonada, certo? Cara, eu lembro a primeira vez que eu pisei aqui no local, foi tenso, respiração diferenciada, tá? Atrás do sobrenatural, certo? Então é isso, pessoal, vou estar caindo pra dentro aí, tá muito frio aqui, certo? Mas é isso, vou estar caindo pra dentro, vendo o que eu consigo pra vocês, e é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tentar falar o menos possível no vídeo para captar várias coisas aqui, tá, pessoal? Ok? O único problema é que tem a estrada aqui ao lado, passa muitos caminhões aqui no local, certo? Então atrapalha um pouco aqui a gravação devido aos barulhos, mas vamos para dentro. Eu peço licença aqui do local. Opa, opa. Impressionante, não é, pessoal? Impressionante. Olha isso, próximo a mim aqui. Opa, opa, opa! Ah, quase que desliga aqui a lanterna, certo?
Bom, pessoal, acabou. Eu acabei pulando aqui, eu bati a mão na câmera, ou fechou aqui o visor, acabou desligando, tá? Mas estou aqui no mesmo local. A única coisa que eu fiz foi dar uma conferida para ver se não tinha perdido o vídeo, ok? Mas tá aí, certo? Cara, eu pulei aqui, acabou balançando, fechou, ou eu bati o dedo sem querer, aqui onde aperta para gravar e aonde desliga, dá o stop também, certo? Então, continuando aqui agora com a filmagem. Cara, se dá uma dessa aqui em algo próximo e eu acabo perdendo, cara, não é legal, certo? Mas beleza, tô mostrando aqui pro lado de fora, correto? Cara, olha que luar. Impressionante. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. Entre as árvores, pessoal. Mas eu acredito que não vai focar lá, hein. Você é louco. É isso, caí pra dentro aqui de volta. Eu vou estar posicionando a outra câmera ali, tentando uma comunicação, certo? Mais uma vez vou deixar a câmera aqui ao lado, correto? Pra mim poder estar passando aqui, certo? Já era. Posicionar aqui na mão. Ai, minha nossa. Olha isso. Isso me arrepia, cara. Porque eu sei que eu já passei aqui, pessoal. Muitas coisas eu passei aqui nesse local. Que foram impressionantes aqui no lugar. Deu um arrepio ali atrás agora, tá, pessoal? Só pra que vocês fiquem cientes sobre o lugar. Em relação ao sentimento, aqui tem uma caixa de abelha muito... Olha isso, ó, cara, não é brincadeira, aquelas ali são nervosas, hein? Então não é legal ficar aqui dentro, não, tá? Já varia essa porta aqui, pessoal. Eu lembro uma vez que eu tava aqui dentro, ela fechou. Cara, eu atravessei ela.
momentos que já passei aqui no local, coisas que já resgatei aqui desse lugar. Então é isso. Arrumadinha na lanterna de testa aqui, pessoal, que está muito frio, eu vim com essa... Vou estar pegando a outra câmera, posicionando aqui com o tripé, ok? Espero que a câmera tenha captado algo para vocês aí, apesar do carro. Tá? Desses carros que passam ali, certo? Mas eu vou tentar uma evocação aqui. Eu trouxe algumas coisas e vou deixar a câmera posicionada aqui enquanto eu... a outra câmera eu ponho ali também, sei lá, alguma coisa eu faço. E eu vou tentar algo aqui nesse local, ok, pessoal? Bom, deixa eu pegar ali agora. Tá desligando aqui. Bom, pessoal, já peguei, tá? Deixando essa câmera aqui, ó. Acho que aqui é um ponto legal pra ela, certo? Espero que a lanterna moça, antes de mais nada, deixa eu ligar o áudio aqui. Para que ela capta. Pior que fica tudo escuro lá, hein? Caramba. Essa lanterna aqui não serve de nada. Pra mim a câmera serve, tá vendo? Mas pra essa aqui, ó, olha lá, fica escuro. Só vai ajudar se eu fizer isso. Olha lá. Então eu vou ter que fazer o seguinte, pessoal, essa lanterna aqui não tá servindo de nada, certo? Vou tirar. Deixa ela aqui. Vou tirar essa outra lanterna aqui também. Talvez ela venha ajudar aqui, ó. Tomara que ela não caia, porque senão... Parece que agora ela tá pegando, certo? Mas parece que não gravou. Assim. Agora ela tá gravando. Bom, tá aqui essa lanterna, certo? Tá utilizando, vou deixar essa aqui assim. Vou pôr essa outra. Essa outra câmera eu ponho aqui, certo? Só não sei o que que ela vai pegar ali. Deixa eu ver aqui.
cara, não consigo ter noção se ela tá gravando ou não, certo? Deixa eu ver aqui se ela tá focando. Eu acredito que deve estar numa posição boa assim, pessoal. Vou deixar essa lanterna aqui, ó, pra ajudar, certo? Existe uma corrente de ar aqui, ó, tá bloqueando aqui. Eu acredito, pessoal, vou tentar aqui, um pouco mais para cá, certo?
acredito que a câmera deve estar pegando ali, certo? Deixa eu confirmar outra. Gravando aqui, confirmado. Meu nome é Ulisses Deslay. E eu peço nesse momento a energia de arte nesse local, que arte nesse local, que interaja comigo. Câmera pra vocês verem, tá? Olha isso pra vocês verem. Cara, você é louco, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Caiu aqui de cima, tá? Vou posicionar novamente essa câmera aqui. Já não vai ser bloqueado. Cara, olha isso que eu tava segurando. Thank you.
Olha isso aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. Deixa eu conferir essa câmera aqui. Ela está gravando, sim. Eu acredito que deve ter pego tudo ali, ó. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara, e olha essa porta. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou posicionar essa câmera aqui, ok? Deixa eu estar desligando ela aqui por causa da claridade que vai precisar. Não serve de nada, vocês querem saber? Vou pegar essa aqui e dar um jeito de colocar aqui, ó. Ou aqui mesmo, virado, ó. É isso. Espero que ela não caia aqui. Olha lá. Olha lá pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Vou apertar pra gravar aqui, pessoal. Ok, ó. Tá gravando, tá filmando ali. É isso. Tá lá, ó, certo? Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, isso. Tá gravando lá, tá vendo? Tá filmando lá daquele lado, ok? Cara, opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Olha isso, pra vocês verem. Você é louco. E olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso, olha isso, olha isso. Você é louco. É isso aí, pessoal. Vocês viram aí que houve uma comunicação, certo? Eu vou estar encerrando aqui, vou estar desligando essa câmera aqui, certo?
Você é louco. Pessoal, cara, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Cara, você é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Eu faço um retorno aqui, trazendo outras coisas. Cara do céu, você é louco, cara. Vocês escutaram isso aqui ao lado, mano? Vocês escutaram aqui ao lado, cara? Os passos aqui ao lado, ó. Cara, impressionante, pessoal. Cara, tô inteiro arrepiado. Até a próxima, com mais um. Aliás, deixa eu acender a lanterna aqui pra mim. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco?